Bem-vindos e bem-vindas, eu sou João Perreca e está no ar mais um episódio do projeto Guarulhos Mais Cultura em Pauta, uma iniciativa do SESC Guarulhos com bate-papo e debates com músicos, fotógrafos, jornalistas, técnicos de som, produtores culturais e entusiastas da cultura guarulhense. No episódio de hoje vamos falar sobre reflexões sobre a fotografia em tempos de Covid-19. E convidamos Dani Souza, que é fotógrafa, idealizadora do projeto Essência e participante do coletivo Fotógrafas Guarulhenses. E convidamos também Moá Búfalo, fotógrafo e músico na banda Lumiere. Moá também é integrante do coletivo Manifest. Vamos nessa? Bom, pessoal, vamos começar o programa e gostaria de saber de vocês um pouco sobre a atuação que vocês têm na área cultural aqui de Guarulhos e também a relação de vocês com a cultura da cidade e a cidade no modo geral. Bom, eu sou fotógrafa, faço fotografia aqui na cidade desde 2011, 2012. Já participei de vários coletivos de artistas aqui da cidade, o Projeto Clã, que é um coletivo de bandas que surgiu lá em 2007. Fiz parte do coletivo Assim, que era um coletivo de artistas daqui da cidade também, só de mulheres. Faço atualmente parte do coletivo de fotógrafas guarulhenses, que é um coletivo de mais de 30 fotógrafas aqui da cidade também. E tive a sorte de fazer parte durante toda a existência da Casa Clã, que foi uma casa cultural que abrigou vários e diversos tipos de artes aqui da cidade, apresentações de banda, apresentações de teatro, exposições. E tô aí tentando atuar e fazer um pouco de arte aqui na cidade desde então. Da hora! Muito prazer aí, eu sou o Moá, daqui de Guarulhos também, fotógrafo, agitador cultural, músico e também curto consumir arte, criatividade, inclusive, maior honra estar aqui no Sesc, né, mano? Você é louco, tô no Sesc. A gente sonhava com o momento que o Sesc ia estar em Guarulhos e a gente tem visto várias coisas acontecendo aí, então, honra máxima. Mesmo que durante a pandemia a gente tá aqui, né, num formato diferente, mas fazendo a coisa acontecer. Participei de um coletivo chamado Manifest, que a gente fez vários festivais de música e arte. Provavelmente foi nessas andanças aí que eu conectei bastante com o Perreca. A gente fez algumas coisas juntos, até com a Arrastão Cultural. Então, além desse festival de música e arte, participei de uma iniciativa também de uma casa que morava todo mundo junto. A gente curtia muito a movimentação, inclusive, da Casa Clã, os caras... Inspiração máxima, inclusive, no corre aí do Independente, né? Então, era o espaço coletivo ali na Vila Galvão. Tivemos várias festas, vários artistas que a gente trouxe de outros lugares para cá, inclusive internacional. E também, o lance meu com a fotografia é muito relacionado à música também. Fotografo muito artistas de música, rappers, shows, e eu amo backstage, eu amo registrar aquele momento único ali, antes das coisas acontecerem, seja de uma gravação, seja de um show, ou seja no cotidiano, tá ligado, de quem tá fazendo um som. Então, gosto muito disso, e sou vocalista de uma banda que se chama Lumiere, misturamos vários estilos de som, dá uma olhada lá, acabamos de lançar um single, Abrigo, em todas as plataformas digitais. Demais. O projeto Essência, no qual a Dani participa, né, e fundou tal, teve um momento muito importante na cultura da cidade, né? Gostaria que a Dani falasse um pouquinho mais sobre esse projeto e também o Moá falasse um pouco mais sobre o que aconteceu nesse período do coletivo Manifesto. Acho importante a gente registrar essas duas ações muito importantes e históricas aqui na cidade de Guarulhos. Legal. Em 2016, eu tive a oportunidade de integrar junto com a Camila Rhodes e com o João Marcos Vargas, que a Camila é uma fotógrafa aqui da cidade, o João é um multiartista, ator, cantor. Nós fizemos esse projeto, que era um projeto de fotografia,
que visava acompanhar 8 artistas aqui da cidade, do ramo da música, em sua essência. Então, nós acompanhávamos não só fotografia de palco, fotografia de show, como acompanhávamos todos os bastidores, toda a sua vida fora do palco, a preparação, o que acontecia depois. Os artistas que nós acompanhamos foram o Edgar, que fazia na época parte do Arara Saudita, que também fazia parte dos artistas integrantes do projeto, Mel Farago, o Arley Noah, Vitor Kali, João Perreca, os Alambiques, que também fazia parte. Eu tenho medo sempre de esquecer alguém, de tanta gente que era. As Despejadas também fazia parte. E esse projeto em 2016 foi muito importante. Na época, a Camila foi viver comigo na Casa Clã, casa que eu citei anteriormente. E foi maravilhoso. Nós tivemos a oportunidade de expor no Centro Cultural da Penha, de expor no Arrastão Cultural, dentro do SESC mesmo, e de rodar um pouco com esse projeto, que foi extremamente enriquecedor para a nossa produção fotográfica, para as nossas vidas. Realmente mudou as nossas vidas. Nós nos integramos aos artistas, a gente conseguiu se tornar realmente uma família durante esse período. E foi muito bom poder crescer junto dessas pessoas e acompanhar o crescimento de cada um desses artistas que hoje estão voando aí pela cidade de Guarulhos e por todo o estado de São Paulo, o país. Tem gente aí que já virou internacional, como o Edgar. Foi muito importante e único fazer parte disso. Eu vi esse projeto Essência provavelmente na Penha. Tava tentando lembrar onde eu vi. Foi no evento lá que tinha uma galera dava umas palestras e as fotos estavam expostas ali no Centro Cultural. Acho que eu tava nesse dia aí. E você comentando isso, acho que se conecta bastante com o que eu falei ali no começo, que é quando um fotógrafo está registrando um momento. Muitas vezes a gente está ali no silêncio para que as coisas aconteçam, sei que as pessoas nem percebam que a gente está ali, para que aconteça tudo naturalmente, a gente possa fazer o registro das coisas como são. Mas nesse processo é incrível como a gente começa a fazer parte das coisas e da vida, né? Então foi muito, acho muito profundo você comentar o quanto a vida de vocês mudou, né? Vocês foram morar com os caras. E eu lembro dessa movimentação de vocês, muito inspiradora, era né? Porque a gente também morava lá na casa. Enfim, sou fã do Projeto Essência. Vai lá, pesquisem, procurem saber o que é, quem não conhece. Manifeste, coletivo que nasceu lá em 2010, provavelmente 2011, e eu cheguei em 2011. E era uma época em que a arte, a música, ela não falava tão direta. E respondia às crises que a sociedade estava vivendo naquela época, 10 anos atrás. Então, a gente tinha um lema: faça arte e não papel de parede. Faça arte que seja relevante, que comunique algo. E o louco é que, passado esse tempo, a gente olha hoje, a gente percebe que praticamente o difícil é você encontrar um artista, um criativo, sem uma mensagem forte. Então os tempos mudaram, né? Isso é muito louco. Por isso que hoje a gente percebe que o Manifest cumpriu o papel que ele tinha e a gente está desenvolvendo outras coisas. Então o Manifest era essa parada, abrir espaço para que artistas pudessem comunicar mensagens relevantes. E a gente começou pequenininho, como a maioria das coisas começa. A gente começou ali do tamanho que a gente tinha. A gente fazia eventos ali no centro de São Paulo. Depois daqueles eventos, a gente começou a entender que tinha espaços no, na cidade que poderiam ser utilizados para que a gente pudesse fazer algo maior e para outros públicos também. Então a gente levou o nosso projeto ali para o centro. Ai caramba! Lá na Estação Jovem São Caetano. E funcionou. A gente levou na estação, no, na pista de skate de São Bernardo do Campo, a maior pista de skate da América Latina. E deu certo. Eu lembro que naquele rolê a gente teve Rincón Sapiencia, Super Combo, teve uma banda dos Estados Unidos, o Cosmonaut, e teve o Alegórica e uma galera.
E aí disso a gente começou a ir para outros lugares. A gente fez na Matilha Cultural, começou a apresentar, e eu sempre morei em Guarulhos. Até a hora que eu falei, pô, tá faltando um em Guarulhos, vamos pensar. E eu tava vendo toda a movimentação do Arrastão Cultural, sempre fui muito fã. Provavelmente nessa época eu comecei a conversar com o Perreca, ele me inspirou a falar com a Secretaria de Cultura da cidade, e cobrar e perguntar onde eu posso fazer, como é que vocês podem ajudar, a gente tem esse projeto aqui, será que vocês não se interessam? E foi aí que começou toda a movimentação em Guarulhos, e a gente fez um manifesto ali na Vila Galvão, no Lago dos Patos, e foi bem grande, tocou o Edgar também, tocou o João Perreca, os Alambiques, tocou uma galera, tocou Rafa Moreira, local de todo mundo, o bagulho foi louco. E aí a gente percebeu que a parada poderia ser maior. E a gente percebeu que a gente deveria trabalhar com outros órgãos, inclusive o governo, enfim. E foi nessa que a gente começou a fazer coisas maiores. Acho que as duas últimas grandes edições que a gente teve, uma foi embaixo do Vale da Anhangabaú, ali no Viaduto do Chá. Montamos um palco gigante. Não sei se foi o Viaduto do Chá, mas é aquele Viaduto da República que tem a prefeitura em cima. Então foi muito grande, tocou vários artistas também, Medula, Rimas e Melodias, enfim. E além disso, a gente fez na porta do Shopping Poli, ali em Guarulhos, colocou vários artistas também, Bullet Bane, João Perreca e os Alambiques, e a Niki Hara, aqui ó, quem não conhece, procurem saber, a Niki Hara, o caçador de androides, monstro. E tocou foi a estreia da minha banda nesse dia, Lumière. Então, essa é uma curta história aí do período de tempo que a gente tem com o manifesto, que eu também identifico que essa veia de comunicar mensagens fortes e relevantes também estão no meu trabalho de fotografia, e eu tenho certeza que a gente vai comentar isso daqui a pouco. Total. É, tanto o Projeto Essência, tive a honra de participar com a banda João Perreca e os Alambiques, e as primeiras sessões de foto da banda Alambiques no começo, lá em 2016, foi com o Moá também, junto com o Roberto da Costa. É, um monte de coisa foi linkado, né, com esses dois convidados nos trabalhos que a gente já fez, não só a mim, mas a diversos artistas que eles colaboraram e colaboram até hoje. Bom, gente, eu gostaria de saber de vocês como a pandemia mudou a rotina de trabalho de vocês. E qual foi o último trabalho que vocês realizaram antes da pandemia? Queria que vocês falassem para a gente do programa. Eu atualmente eu sou pesquisadora, né? Eu estou fazendo a minha pesquisa de mestrado, que é um curso de fotografia voltado a mulheres negras. E eu estava fazendo essa pesquisa dentro da Universidade de São Paulo, que fechou, né? Durante a pandemia, então eu ficava em alojamento lá, o alojamento também fechou durante esse período, então eu tive que voltar toda a minha pesquisa para dentro de casa, e o curso que seria presencial, né, com essas alunas, ele acabou sendo totalmente transformado para a modalidade de ensino à distância, e com isso eu acabei, sem querer, alcançando um público mais diverso, né, consegui alcançar pessoas de todo o país, tenho aluna do Maranhão, aluna do Rio de Janeiro, aluna da Paraíba, uma aluna que está na Zâmbia. Por conta da pandemia, eu acabei conseguindo pessoas que eu não conseguiria de outra forma, mas foi uma adaptação muito drástica, porque você pensar um ensino engajado, em que você olha no olho das pessoas, em que você tenta entender as dificuldades desses alunos, fazer isso à distância é um desafio muito grande, mas com muita dedicação a gente tenta superar esses obstáculos que surgem no caminho. O último trabalho que eu tinha efetuado, eu já estava focada, né, na pesquisa, mas o último trabalho que eu tinha efetuado em fotografia, antes da pandemia, eu tinha fotografado a MC Cacau Rocha, e feito a gravação de um vídeo poesia dela. Tinha feito também a gravação de um vídeo poesia da Katrina. Katrina Furacoa é uma poetisa também aqui da cidade de São Paulo, slammer. E tinha feito a capa do disco da banda The Basement Rocks. Tinha feito a capa, as fotos do encarte,
que inclusive foi lançado recentemente, e se vocês procurarem, vocês encontram o trabalho deles. Estava nesse andar que acabou já as fotos presenciais sendo paralisadas. Eu não fiz mais ensaios presenciais depois da pandemia e continuei dando andamento só na pesquisa mesmo, no curso de fotografia. Pô, no meu cotidiano impactou total, assim. Sou muito da rua, sou muito do olho no olho, né? De estar junto, de estar perto, de executar as coisas. Minha fotografia é de rua, minha fotografia é de eventos, de shows, onde as coisas acontecem, e também de aglomeração, tá ligado? Ah, eu sinto falta da aglomeração. E vocês? Tô cansado de não ter aglomeração, mas a gente precisa superar esse momento, né? A gente precisa ultrapassar esse momento. E com essa limitação, é muito louco, né? Que eu acredito que a limitação ela eleva o nível de criatividade. E eu acredito que esse é o momento dos criativos, tá ligado? Então, é o momento dos criativos mostrarem que é possível novas possibilidades, continuar. Fazendo o que a gente deve estar fazendo e pensar sobre novas alternativas, mantendo todas as restrições que são necessárias para cada momento. Então, agora é o momento da gente continuar mantendo a distância, continuar nessa limitação, né, de espaço, de aglomeração. Mas eu acho que isso abriu nossa mente para fazer várias coisas. Eu desenvolvi muitos projetos internacionais nesse curto período de pandemia também, coisas que rolaram tão bem, de eventos, de projetos, de conversas, de network, que a gente já está planejando coisas já para o fim do ano, entendeu? Outras coisas novas, maiores, conectando outros artistas, outras pessoas. Nesse pensamento de investir na nova geração, de falar sobre o que a gente faz para quem está aprendendo, para que eles possam fazer isso de uma forma ainda mais forte, ter o recurso, ter conhecimento, ter uma informação que antes você só conseguia dentro de um curso ou só conhecendo uma pessoa da área. E a gente quer colocar isso disponível a nível mundo para que mais criativos possam fazer coisas relevantes, maiores e acreditarem no potencial deles. Então, essa é para você. Se você é criativo, se você é uma pessoa que sonha em executar um trabalho artístico ou qualquer outra área, porque a criatividade está inserida em todas as esferas, irmão, irmã, por favor, acredite no potencial que você tem, continue tentando, conecte-se com pessoas que estão fazendo a parada, muitas delas podem estar de olho aberto aí para poder colocar você do lado dela e ensinar. Eu aprendi assim, tá ligado? E eu acredito que a gente tem que passar o que a gente tem de melhor à nossa volta. Aproveitando essa flexão do Moá, eu gostaria de perguntar já para vocês o que vocês estão assistindo, né, referente à fotografia, né, tipo de podcast, de vendo também dos fotógrafos ou não, de profissionais da área de vocês, né? Que estão dando essas dicas, né? Porque é um momento que a galera que está em casa, né? A galera que o profissional, no caso, está expondo muito daquilo que o Mon acabou de dizer, dessa relação dele. Você não pode ir até o curso dele, mas hoje o curso está sendo gratuito, está sendo online. Vocês estão acompanhando algum profissional? Vocês podem dar uma dica para a galera, do que vocês estão vendo também durante esse período? Olha, eu acompanhei algumas lives do, se não me engano, o nome é o Centro de Cinema Afro-Latino, que fez algumas lives. Eu vou tentar descobrir o nome, é o Zózimo, é o Centro, acho que é Zózimo Ferreira. Agora eu não sei se eu falei o nome certo, mas é o Centro de Cinema Zózimo, que do Rio de Janeiro. Que eles estão apresentando lives maravilhosas sobre direção de fotografia, figurino, tudo que pode ser usado, que é usado no cinema e pode ser usado também na fotografia.
Para minha área de pesquisa, né, que é a área do ensino, eu também pude acompanhar algumas lives de alguns alunos da UFBA que fizeram lives sobre semiótica, sobre a visibilidade do negro na mídia. Então, pesquisando, a gente consegue estar tendo acesso a conteúdos, diversos conteúdos que estão sendo dispostos nas plataformas digitais, realmente com esse caráter de formação, de aprimoramento no ensino. Eu assisti uma live nesse centro de cinema do Januário Garcia, que é um fotógrafo incrível, que tem uma trajetória maravilhosa na fotografia documental. Ele documentou o movimento negro unificado. Tem uma documentação de retratos de negros com a intenção de realmente visibilizar e criar uma melhor visibilidade da identidade do negro no Brasil. Então, ele tem uma trajetória de fotografias maravilhosas e eu tive a oportunidade de conhecer melhor o trabalho dele e aprofundar esse conhecimento sobre o trabalho dele nessa live. O Coletivo 308, ele é com o coletivo aqui da cidade de Guarulhos, ele está fazendo uma série de lives com artistas da cidade, de vários segmentos da arte, que são praticamente aulas também, e também se pode aprender muito com isso. Teve uma live de uma fotógrafa que eu admiro muito, que é a Reiko Otake, que ela é uma fotógrafa e cineasta aqui da cidade, produtora cultural. É grande realizadora. Lá a gente pode aprofundar um pouco sobre o conhecimento de como ela realiza o trabalho dela. O arquivo histórico da cidade aqui de Guarulhos, comandado pelo Okuma, também está fazendo uma série de lives que contam a história da cidade, a história dos movimentos artísticos da cidade, também de vários segmentos da arte, tanto da música quanto do teatro. Vale a pena acompanhar esse conteúdo, porque são praticamente masterclasses, com pessoas que têm um histórico riquíssimo de atuação dentro da arte da cidade. Então, vale a pena conferir esse conteúdo aí para realmente estar engrandecendo o conhecimento Tá histórico maluco? e Olha, artístico. soltou a É curadoria maravilhoso. monstra aqui. Oh, valeu, valeu por compartilhar. É até uma coisa que eu tenho pensado muito. Eu ouvi falar em algum lugar, provavelmente podcast, acho que foi lá no Braincast, que os caras falaram que a gente vive um momento relevante, uma coisa relevante que a gente pode fazer hoje não é só criar conteúdo, é fazer a curadoria, porque tem tanto conteúdo bom que a gente nem sabe onde eles estão, onde tem, o que que tem. Então, quem está fazendo boas curadorias está alcançando uma ótima relevância, é o que tenho pensado, desconectado com o assunto, mas com tanta coisa boa aí, só tenho a agradecer essa curadoria, que até eu vou fazer bom uso disso. Voltando na pergunta anterior do Perreca, eu não falei com quem eu trampei recentemente, Perreca. Lembrei, ela falou tanto nome, a Dani, que eu preciso colocar aqui que os trabalhos que eu fiz aí esse ano de fotografia foram com Importante. Altiniz e Buda, duas cantoras de R&B. Fotografei o clipe delas, fiz a fotografia do vídeo, videoclipe que saiu na TV, inclusive aí na TV a cabo, se eu não me engano. Procura lá, o som é muito bom. São duas artistas incríveis. Altiniz, zona sul de São Paulo. A Buda é lá de Vitória, acho que ela é de Espírito Santo, só não sei se é Vitória mesmo. E além disso, trabalhei com meu padrinho, Salve Devasto Prod, meu irmão. Esse é um produtor monstro, trabalha mais ali no rap, mas sempre cruzando as fronteiras, trabalhando com vários artistas do Brasil todo. Esse ano a gente fez um combo. A gente ficou 2 dias na Zona Sul de São Paulo e a gente fez um trabalho que foi o videoclipe da Cristal, uma artista de rap que vocês têm que conhecer. A mina vem dos Islã também. Ela vem lá do sul do Brasil, Rio Grande do Sul. Então a gente fez o videoclipe dela, lá gravado na Zona Sul, com o Devasto Prod. E no dia seguinte nós fizemos um som do Devasto, um videoclipe de uma música do Devasto, que é o Trulim, que também é do Rio Grande do Sul. Genuíno, representando a Zona Sul de SP, Laos. A gente também fez
Aí nesse clipe também tem a Cristal. E é isso, acho que é esses três e o Devasto. Eu fotografei esses dois clipes e fiz a direção de fotografia também. Então, do videoclipe. Então, são trabalhos incríveis que você tem que dar uma atenção. E o que que eu tenho consumido, assim, que eu posso. O que que tem me. Que eu tenho consumido relacionado à fotografia nesses últimos tempos aí de pandemia? Vou citar algumas coisas bem pontuais aqui para você. Um fotógrafo que eu admiro muito brasileiro é o Kent. Ele tem Instagram lá dele, é O Kent. Ele começou a fazer algumas lives. O cara também videomaker e fotógrafo. Trabalho incrível, inspirador. Ele tá trocando ideias sobre fotografia, processo criativo, produção e business com amigos deles na live dele. Então procura lá saber, o cara é monstro. Marcelo D2 está fazendo um disco ao vivo. Ele abriu as câmeras dentro da gravação do disco dele e inclusive a produção de videoclipe durante a pandemia e o processo de produção da capa do álbum, que é uma parte do trabalho que eu executo. E um dos caras que está trabalhando junto com o D2 nesse processo é o Will Moore, que é mais conhecido no Instagram como You Know My Face. O cara é pesado, só retrato, muito bonito, muito forte, que fala muito. Então, vai lá, procura saber, chama Como Tocam os Meus Tambores. O D2 está fazendo esse produção do disco na Twitch, mas algumas conversas sobre fotografia tá lá. E também tem o I Hate Cast, I Hate Flash. É um grupo de fotógrafos do Rio, é uma empresa, na verdade. Os caras cobrem Rock in Rio, Lollapalooza, Burning Man lá nos Estados Unidos. Os caras fizeram Festival Primavera na Europa. Os caras, tipo, é brutal, tá ligado? Dá uma olhada, eles têm um podcast também, chama I Hate Cast. E o nome da galera deles é a Hate Flash. E nesse episódio, em um episódio, o D2 participou do I Hate Cast e eles fala, e o D2 estava falando de samplear música e eles conectaram isso na arte de samplear uma foto também, tá ligado? Misturando dois, sei lá, você pega uma inspiração do que você, de uma imagem de um fotógrafo e você executa da sua maneira. Eles compararam isso como samplear uma foto. Isso me abriu a mente para pensar sobre várias coisas dentro da música, dentro da foto, artes visuais, enfim. E eu tenho pensado muito sobre o processo criativo, é algo que eu tenho consumido bastante. Qualquer coisa que, onde estão falando de processo criativo, eu vou gastar meu tempo, porque é muito importante a gente pensar sobre o que a gente está fazendo e não só fazer. E eu acho que a gente tem muito a ânsia de fazer, o que é muito importante, é da hora. Mas só que se a gente consegue, quanto mais a gente consegue preparar o processo criativo, na hora que a gente vai chegar no final do resultado, a gente pode transformar isso em algo muito maior, muito mais denso e comunicar muito mais o que a gente queria de uma forma mais profunda. Demais, eu acho que a cada aula, né, que a gente assiste, a cada gesto, palavra de alguém que a gente admira ou alguém que está aí dando certo naquilo que faz, é importante para o nosso conhecimento, né, para o nosso trabalho ficar cada vez melhor, né, gente? E bom, pessoal, como eu sei que o trabalho de vocês está ligado diretamente à realização de eventos, e como tem sido o trabalho, como vocês têm trabalhado ou não durante esse período, né? Lembrando que o fotógrafo, ele vive nos shows, vive nas exposições, nos encontros, tudo, todo lugar que a gente vai fazer algum trabalho tem um fotógrafo do lado. Então, como é que tá sendo esse momento e como vocês têm trabalhado sem a presença, sem esse elo Eu, presencial? por conta da minha pesquisa, por conta de estar trabalhando atualmente com o curso de fotografia, eu estou trabalhando, continuo trabalhando com curso nessa modalidade EAD, realizando entrevistas com as pessoas que eu gostaria que fizessem parte do conteúdo desse curso. Infelizmente, realmente, o meu trabalho presencial
como fotógrafa, ele está realmente paralisado atualmente. Então, eu executava alguns serviços para um estúdio que eu realmente não trabalhei mais, que também ficou parado durante a pandemia. E então eu foquei realmente a poder ensinar outras fotógrafas, poder ensinar outras mulheres por meio da plataforma virtual, e estou trabalhando dessa forma. Estou começando a investir também em vender fotografias, vender prints dessas minhas fotografias, que é uma coisa que eu ainda tô ainda idealizando, mas é uma maneira de captação de verba que eu estou idealizando. Para acontecer futuramente, mas por enquanto realmente eu tenho focado na possibilidade do ensino, que eu estou me especializando nisso, e é o que eu posso fazer agora, tentar passar um pouco do que eu aprendi ao longo da vida. Como o Moa falou, que a gente aprende muito tendo contato com outras pessoas, a gente aprende muito vivenciando ações, e essa forma é uma maneira de aprendizado nossa, que a gente pode também repassar essa maneira de aprender com a pessoa também tendo acesso a diversos conteúdos, também tendo acesso aos diversos tipos de arte, vivenciando da maneira que pode, né, atualmente, esse tipo de conhecimento. Então, meu trabalho está se dando na distribuição do conhecimento, né, de tentar fazer realmente essas trocas. É por meio das trocas que a gente aprende. Então, eu estou aprendendo muito também nesse curso, e idealizando a maior forma possível de conseguir, dentro de plataformas virtuais, vivenciar essas trocas de uma forma mais humana possível, mesmo que seja virtual. Eu também tenho também realizado trabalhos, mas acaba que não se ficam dentro da arte, dentro do cinema, mas não na parte da fotografia. Eu tenho trabalhado como roteirista para uma agência de publicidade, num trabalho home office também, e que a gente acaba usando o nosso imaginário de fotógrafo, o nosso imaginário de videomaker, né, para conseguir fazer um roteiro de vídeo, entregar um trabalho escrito. Mas que é o trabalho da fotografia, a imaginação dentro da fotografia, ela não sai da gente, né? Então eu acabo trabalhando de uma outra forma, em um outro espectro, o meu entendimento de imagética, de captação de imagens, para roteirizar vídeos, e estou trabalhando dessa forma atualmente. Que louco, que louco. Bom, para mim está sendo um grande desafio, assim. Parte da fotografia, tenho pensado bastante sobre isso, mas a grande verdade é que, para mim, eu tenho tido outras formas de me manter financeiramente, de cumprir com as minhas responsabilidades aí, materiais. Então, graças a Deus, para mim, eu não dependo só disso, eu consigo fazer outras coisas também. Na verdade, a minha vida tem sido muito mais direcionada para o outro lado, e a fotografia tem vindo caminhado junto, na verdade. Bom, então, pensando nisso, eu entendo que a fotografia está em todo lugar. A gente abre um jornal, a gente vê foto. Quando a gente vai ouvir falar sobre o que aconteceu no Líbano, aparece foto até na Bielorrússia, né, que o bagulho tá louco lá, o mundo tá em chamas, né, e a gente percebe que o mundo tá em chamas através de fotografia, seja num noticiário ou um vídeo, né, mas, ou se não, você vai ver num site de um jornal, tá ligado, é uma foto, até na mídia social é muito movida pela foto, e até mesmo nos jornais impressos, né? Que hoje eu nem sei como tá isso durante essa pandemia. Então, vejo fotografia em todo lugar, é importante, não parou. Inclusive, eu fico já sonhando assim, eu penso muito sobre essa, tipo, uma parada que eu me identifiquei muito durante um tempo, até falei, nossa, tem que desconectar disso um pouco. Nessa linguagem pós-apocalíptica, né? Eu gosto muito de ver essas imagens meio Mad Max, tá ligado? Onde tudo acabou. E quando você vê uma foto de Nova York vazia, sem trânsito, sem pessoas,
rolando uma bola de feno, assim, ou se não, da Avenida Paulista, ou se não, vamos trazer aqui, calçadão, eu andei no calçadão sem ninguém, assim, tipo, aquilo é uma foto louca, inclusive eu não fiz essa foto, deveria ter feito, e, sei lá, isso é muito doido, assim, o momento que a gente vive, ele tá falando muito, né, e a gente vai poder pensar sobre esse momento lá no futuro, observando as fotos que tiraram hoje. Elas vão estar nos livros das escolas, elas vão estar nos livros de história, elas vão estar marcadas aí para sempre, nos museus. Enfim, então, eu acho que é um momento muito louco, muito específico que a gente vive, muito marcante, histórico. E eu fiz um trampo. Eu fiz com o Malcolm. Malcolm VL é um modelo, ele também é rapper, criativo, monstro daqui de Guarulhos, e ele tava para lançar um single, e aí a gente colocou as máscaras, usou álcool gel, manteve a distância, fiz as fotos dele aqui perto da minha casa, eu moro no Grupo Uva, a gente subiu ali na rua, então se você ver a capa do single dele, se eu não me engano é antes dos 20, tá lá, é a última música que ele lançou, tá lá, fui eu que fiz essa, e eu também tô lidando com os nãos, tá ligado? Tem uma galera que me chamou para participar de alguns trabalhos que eu não senti tanta segurança, mano. Eu não achei que era a hora para mim, entendeu? Envolvia outras pessoas, pessoas que eu não conheço, não sei onde elas estavam, não sei como elas estão cuidando da própria vida. Então eu não quis me colocar a risco, porque eu tenho minhas responsabilidades, minha família, e eu preciso estar bem para continuar fazendo as minhas coisas, e a gente tem uma sociedade para transformar, e uma mudança para viver. Mas eu também, assim, vou aproveitar que ninguém falou nada, eu também não julgo quem tá trampando agora, porque as coisas têm que acontecer. Eu acho que a gente só tem que usar consciência, sabedoria, que o que adianta a gente trabalhar hoje, ficar doente 30, 40 dias, ter que ficar isolado, tá ligado? Então, vale mais. E outra, oferecendo risco a nós, né, mano? Risco às pessoas à nossa volta. Eu mesmo levo comida pra minha avó de 15 em 15 dias, uma em uma semana, depende de como ela mora no centro, eu moro no Grupo Uva, faço as compras e levo pra ela. Pô, mas se eu ficar contaminado, eu vou ficar limitado de fazer isso pra ela, ela tá precisando. Enfim, vamos usar a consciência que se for pra gente tá contaminado, que seja por um motivo relevante, ou que seja por um acidente, não por uma imprudência nossa, né? Total. Bom, gente, gostaria que vocês falassem pra gente, pro pessoal que tá assistindo o programa, né, e pra mim, um pouco sobre esse universo, o universo contemporâneo da fotografia de Guarulhos. Gostaria que vocês citassem nomes de alguns artistas, coletivos aqui da cidade, e o que vocês têm visto que eles lançaram, que eles fizeram durante esse período que vivemos. Eu vou começar falando já de quem eu já falei anteriormente, da Camila Rhodes. Camila Rhodes está fazendo bastante produção de autorretrato na pandemia. O que a gente consegue fazer, né? Estando isolado, estando mantendo o distanciamento social, né? E se vocês procurarem conhecer o trabalho dela, ela é uma pessoa que tem uma produção fotográfica muito vasta e vai ser legal conhecer o tanto que você consegue realizar dentro do seu próprio espaço, usando, como o Moa falou, assim, é o momento dos criativos, ela é uma dessas pessoas, ela consegue realizar muito dentro do espaço criativo da casa dela, tanto ela não só realiza fotografias, ela também é artista plástica, ela também está realizando quadros, pinturas maravilhosas, então eu recomendo conhecer o trabalho da Camila Rhodes. Se você procurar a Camila Rhodes com RH no Instagram, você encontra ela. Tá rolando agora, desde agosto, a exposição do coletivo que eu também faço parte, que a Camila também faz parte, do coletivo de fotógrafas guarulhenses. É só acessar fotógrafas guarulhenses, você vai encontrar o nosso conteúdo no Instagram, no Facebook. Tem também pelo site essa exposição, uma exposição que infelizmente não pôde acontecer presencialmente, ela está acontecendo de forma virtual. Então são mais de 50 fotógrafas do Brasil inteiro expondo suas fotografias. Inclusive tem até uma fotógrafa da Itália, então já somos internacionais. Então vale a pena conhecer esse conteúdo que está no ar. Também conhecer o trabalho da Marina Pinto, que ela é idealizadora desse coletivo.
Ela é uma pessoa muito atuante também no Conselho Municipal de Cultura. Então vale a pena conhecer o trabalho dela. Ela tem um trabalho maravilhoso com fotografia também. Vou indicar também o trabalho da Janaína Reis, também uma fotógrafa do nosso coletivo. Tô só puxando a sardinha das mulheres agora, que ela é também cineasta e tem um curta chamado Quarentena, que está disponível no YouTube. O trabalho, conhecer o trabalho, que é um trabalho que já vem de algum tempo dentro do cinema também, que eu também já citei ela, da Reiko Otake. No YouTube tem disponível o Isto Não É um Cachimbo, que é um trabalho dela com parceria com o André Okuma. E ela fez o lançamento este ano, junto com o André Okuma, do curta-metragem Nuvem Baixa, que tem o trabalho de um ator, dançarino, artista plástico maravilhoso aqui da cidade, que é o Guinho Nascimento. Então, tudo isso vale a pena ir atrás de conhecer. Tem muita gente realizando, mesmo nesse período, ou lançando, que já realizou. Dentro também da. Eu vou cansar aqui de falar porque eu conheço muita gente. Dentro também da fotografia e da produção audiovisual, tem o trabalho da Nubi Messias, que foi selecionado no edital Curta em Casa, que é um trabalho também audiovisual muito bonito, muito muito delicado, vale a pena conhecer. E a Keila, da produtora Encrespo, também fez o lançamento de um curta-metragem, que também está disponível nas plataformas virtuais, se você procurar por Encrespo. Tem lá o link do vídeo, então vale a pena conhecer o trabalho dessa galera maravilhosa aqui da cidade, que só tem a somar. Bom, mais uma curadoria da Dani Monstra. Bom, eu vou falar de um fotógrafo que abriu muito a minha mente de Guarulhos, por causa das conversas que a gente teve, e com certeza por causa do trabalho dele, primeiro, né? Mas eu tive a oportunidade de sentar com o cara. Então, se você vê algum workshop dessa pessoa, algum lugar que ele estiver falando, aparece lá. O bicho é louco, mas ele tem uma profundidade, uma sensibilidade com a fotografia que é incrível. O nome dele é Renato Viani. O cara é monstro. E também quero enfatizar aí o trabalho da Dani, Joana Dark. Pode procurar esse trampo aí que vocês vão se surpreender. Projeto Essência, trabalho incrível, com certeza. Foi um marco. Aquele momento que a gente estava vivendo na cidade foi muito interessante, desde vários artistas pipocando, uma profundidade ali. Como era o nome do rolê? É um pós-noites autorais, né? Tá ligado? E, enfim, muito louco. Eu também quero falar que eu estudei terceiro colegial ali, na sala do lado da Camila Rhodes. Nem eu nem ela fotografava, pelo que eu sei. Mas a gente estudou no Conselheiro Crispiniano, aqui no centro de Guarulhos. E engraçado, né? Eu era do terceiro B, ela era do terceiro A, que a gente hoje está nesse universo relacionado tanto de música, tanto de fotografia. E o trabalho dela é muito bom também, tá no Projeto Essência, fora todas essas paradas aí que a Dani já enfatizou. Quero falar para vocês também, aproveitando das minas, já falar sobre a Daiane Melo, fotógrafa de show. A gente já se encontrou muito por aí, ao vivo, né? Ela fotografando show e eu também, ou eu fazendo show, ou eu produzindo show. E ela faz trabalho incrível, também já fez algumas coisas com Arrastão Cultural. E é daqui de Guarulhos, não sei se ela mora em Guarulhos hoje, mas ela tá numa ponte Rio-São Paulo, muito doido aí. Então, confiram, trabalho muito bom. Os últimos dois que eu quero compartilhar aqui com vocês é o DK, o Henrique Santos, DK. Ele é um fotógrafo jovem, negro, aqui de Guarulhos. Eu trouxe ele para fazer algumas fotografias comigo, porque eu gostava do olhar dele, via potencial nele. Agora ele está andando, fazendo as caminhadas dele, tem feito trabalhos muito interessantes. E o que me chamou a atenção do trabalho dele foi uma série de fotografias que ele fez sobre o fim da tarde, o café, a quarentena e a reflexão. Então, essas fotografias saíram
lá para maio, junho, algo assim. E em julho, agosto, uma outra amiga nossa, que é a Carol Coelho, ela é uma escritora, poeta, jornalista, trabalhou no mural durante um tempo, já fez bastante coisa com Manifest. Não sei se é, provavelmente. Ela fez algumas paradas com o João Perreca e os Alambiques, que eu lembro. Então, uma menina que tem uma interação bem legal. Ela se identifica com o que a gente faz, mora lá na Zona Sul de São Paulo. E ela estava fazendo um zine online, no Stories do Instagram, de poesia. E aí ela gosta de café também, então ela fez uma collab ali com o DK, fazendo as fotografias e ela escrevendo sobre aquilo. Então foi bem legal. Então é legal ver que durante a quarentena várias coisas podem acontecer, colaborações que podem levar o trabalho a virar outras coisas maiores, mais profundas, mais fortes, ou até dar voz e ou um visual para algo que outras pessoas queriam comunicar. Eu acho isso incrível dentro da fotografia, a colaboração, não só na fotografia, dentro da criatividade. Quando você põe um monte de criativo junto, mano, pode acontecer algo que você, com certeza vai acontecer algo que você nem imagina, tá ligado? E por último, quero falar sobre o Taro. O Taro é um jovem daqui de Guarulhos também, mora ali no Palmira. E ele estava comigo no trabalho da Altiniz, ele fez a direção do vídeo. Ele tem um olhar muito bonito, ele está mais ali no audiovisual, mas é um cara a se prestar atenção daqui de Guarulhos. Demais, Moá, demais, Dani. Eu vou deixar minhas indicações, mas antes a Daiane Melo, ela participou como expositora num festival Arrastão Cultural que a gente fez em 2017, a convite das fotógrafas guarulhenses. Era uma collab das fotógrafas guarulhenses com o Arrastão Cultural e ela chegou com umas fotos de show e foi bem massa esse encontro, que é interessante esse projeto das fotógrafas guarulhenses, né? Da Marina e as meninas, que a Marina ela coloca na internet, divulga vocês, mulheres fotógrafas, cheguem para o coletivo e elas acabam se encontrando e se conhecendo, Dani. Depois você me responde. A grande maioria acaba se conhecendo no dia da exposição física, né? Isso é muito interessante, né? Sim. E aí depois. Não é, Dani? Isso é fantástico, né? Esse encontro que teve algumas exposições antes da pandemia. E minhas dicas, né, de fotógrafos aqui da cidade. Uma é o Marcos Campos, que é um fotógrafo de longa data aqui da cidade. Outro é o Joel Dias, do Peixe Barrigudo, também fotografou muita gente aqui na cidade e fora com seu projeto e também sempre nos shows. E tem uma fotógrafa que não é guarulhense, mas ela vive em Guarulhos fotografando as bandas Carbônica, a gente, os Alambiques. Fotografou o Arrastão Cultural no Sesc, que é a Isabelle Andrade. Ela é uma grande fotógrafa também, parceira de artistas aqui da cidade. Como vocês enxergam os espaços virtuais em meio às outras manifestações artísticas? Como vocês enxergam a fotografia dentro dos espaços virtuais, vendo que a maioria das lives são de música, são de outras vertentes. Onde vocês encontram o espaço da fotografia dentro dessas lives? A gente volta um pouco com aquilo que você tinha falado de onde a gente está aprendendo, que lives que a gente está assistindo. A fotografia ela vai muito para esse lado do ensino mesmo. Na live que a gente consegue repassar conhecimento, fazer troca de vivências, né? Então, eu acho que ela encontra muito esse lugar aí de realmente da gente poder em essas lives a gente conhecer a fotografia como eu conheci a fotografia do Januário Garcia. Tem algumas pessoas trabalhando com a modalidade de fotografia remota, fotografia à distância. É muito interessante. Acho que a fotógrafa Maria Ribeiro, ela faz esse trabalho, que é uma fotografia que ela não vem com a máxima qualidade que viria com uma câmera, uma qualidade para uso de internet, mas é uma opção muito criativa, que eu ainda não tive a oportunidade de vivenciar, mas que alguns fotógrafos estão tentando utilizar.
Como eu falei, alguns museus eles estão abrindo essa modalidade de visita virtual, em que a gente, de repente, algum museu que a gente não teria acesso tão facilmente de chegar, estão abrindo as suas galerias para visitação à distância. Então, é uma possibilidade da gente visualizar fotografias que, de repente, a gente não teria um acesso tão próximo. E como vai acontecer também, como eu já disse. Como está acontecendo, né, essa exposição das fotógrafas guarulhenses de forma virtual. A gente acaba tentando repercutir o trabalho um do outro nesses meios virtuais. Como o Moa mesmo falou, que tudo é fotografia atualmente, as redes sociais, tudo é voltado à fotografia, tudo é representado, as notícias são representadas com fotografia. Então, não, a gente não perde tanto espaço, a gente tem esses espaços, não no mesmo formato que a pessoa talvez vai assistir como uma apresentação musical, mas até para conhecer novos nomes que não estavam ali tão acessíveis, aprender com essas pessoas. Eu acho que ficou muito nesse lugar do aprendizado e do conhecimento de novos artistas ou de artistas que a gente não tinha oportunidade de ter o acesso a ver, essas obras e tá tendo a oportunidade de ver essas obras de forma virtual. Eu acho que acaba ficando nesse lugar aí o acesso à fotografia nessas plataformas. Pô, é verdade, eu concordo e eu vejo assim, é que nosso papel mais como dentro da fotografia é fazer a foto, né? E a forma como a foto vai ser vista, ela varia muito, né? E tem muito campo para isso. Que nem o Devasto, na primeira vez que a gente trabalhou junto com que eu fotografei um trabalho dele, ele usou as minhas fotografias dentro de um clipe que a gente fotografou, entendeu? Então, eu estava fotografando a diária do clipe e ele mostrou das fotografias no nível que ele conseguiu encaixar aquelas fotografias dentro da obra audiovisual. Então, não tem limites, eu acho, né? Então, você falando, eu comecei a pensar aqui. A gente chamando uma galera que curte o nosso tempo de fotografia para um dia colar no Zoom e a gente abrir nossa fotografia e eles falarem o que a gente pensa e a gente falar o que a gente pensa da foto e ter aquela reação, análise da foto e uma troca de ideia. Sei lá, eu acho que é muito abrangente. E uma das coisas que eu vi interessante também foi meio que o museu online. Só que de fotógrafos que não estão no museu. Então, uma galera se juntou lá na Nova Zelândia, incluindo uma pessoa que eu conheço, que é a Maria. Ela é finlandesa, uma amiga minha, se conheceu na Europa. E ela, junto com essa galera, algum programador montou lá um site onde você pode navegar dentro de um espaço que é online, é digital, eles que criaram. E aí você puxa para o lado. Aí você vê a próxima foto. E é dentro de um museu, é um espaço. Então eu acho que isso é uma possibilidade também, porque uma coisa é eu te mostrar uma foto. Outra coisa é eu te mostrar uma foto, a foto no ambiente dela. E outra coisa é eu te mostrar uma sequência de fotos que vão estar conversando, que vão estar falando sobre alguma coisa, tá ligado? Então acho que não tem limites. Eu acredito. Ah, não sei como é o seu trampo, Dani, mas o meu foi muito relacionado à mídia social. As pessoas me encontraram na mídia social, me chamaram para outras oportunidades na mídia social, fecharam trampo comigo através da mídia social. Então, eu acho que a gente pode continuar lá. É que cada um tem que entender qual é o seu projeto, né? O seu planejamento, do que você está correndo atrás, tá ligado? Como você quer fazer a sua carreira e você pensar profundamente sobre isso, tirar a dúvida com seus amigos, com quem já está na área, pôr no papel e executar e ir para cima, tá ligado? Porque se a gente não fizer, nada vai acontecer. Mas na contrapartida também, cada um tem seu processo, mano. Não, a gente não precisa acelerar as coisas. A gente tem que viver um dia de cada vez. E de grão em grão a gente vai chegar lá, tá ligado?
Agora, dependendo do seu apetite, você pode chegar lá amanhã. Enquanto fotógrafo e fotógrafa, profissionais que primam pela observação para criarem seus trabalhos, do que mais vocês sentem falta durante todo esse período aí? Para a criação, assim, o Moa falou, né? Ele é muito da rua, ele é das aglomerações, assim. De repente, a gente tem que reduzir o nosso espaço criativo para um ambiente só, um quarto, uma casa, né? A gente tem uma variedade, né, de possibilidades de ver o mundo aí fora e, de repente, reduzir o seu espaço criativo a um local das mesmas coisas que você vê todo dia e ter que se ressignificar, né? Para mim ficou realmente um pouco mais difícil. A minha criação fotográfica, ela não é uma vasta criação, eu não sou uma pessoa que está sempre produzindo séries de fotografias. E isso acaba dando uma freada, uma segurada nessa produção ainda mais, né? Mas ao mesmo tempo a gente tenta se reinventar, a gente tenta ver essa coisa que a gente vê todos os dias, ver com mais detalhe, ver o que nos chama mais a atenção, passa a se centrar mais dentro de si, dentro das suas próprias reflexões, dentro do que te move realmente, mas acaba sendo um grande desafio a gente, você colocar o fotógrafo de repente dentro de uma caixa, né? Realmente é um desafio muito grande esse isolamento social, né? Também não tá podendo fazer o que a gente está acostumado a fazer sempre, que é acompanhar o show para poder fotografar nossos amigos, acompanhar eventos, acompanhar realizações, né? Que ajudam a expandir a nossa criatividade, ajudam a expandir a nossa visão. É realmente um desafio enorme para quem é fotógrafo, para quem trabalha com captação de vídeo. A gente realmente fica muito limitado. Como é que é para você, Moa? Nossa! Eu sinto falta da vacina. Nossa, da vacina aí que já tá tudo resolvido. Ah, mano, é embaçado, né? Pô, a gente tá no momento treta. Caramba, eu quero ficar na rua. Meu processo criativo é muito olhar as coisas, né? O que tá acontecendo. E eu ver a foto, que nem eu falei pra vocês, da Avenida Paulista. Porque eu ando na Avenida Paulista. Mas quando eu andei e quando eu ouvi falar que a gente estava no isolamento e que não tinha ninguém na rua, eu fiquei imaginando, nossa, Paulista deve estar da hora, porque é o que eu enxergo. E nada melhor do que você estar no lugar para você conseguir enxergar. As melhores fotos que eu fiz sou muito do feeling ali, da emoção do momento. Gosto daquela coisa visceral, tá ligado? Uma pessoa aparecendo do nada na foto, ou você colocar ali o olho na câmera, você fotografar, e quando você pegar a foto, você fala, nossa, tinha esse detalhe que eu nem vi na hora que aconteceu, porque foi ali do momento e tal. Ou senão uma foto de show, tem uma das minhas fotos favoritas, tirei no festival Afropunk, e, mano, tem muita coisa acontecendo, é um cara pulando em cima do público, assim, e ele tá com o microfone, e tem uma mina do lado, assim, filmando ele, e tem outro cara se protegendo, porque ele tá com medo, aí tem a outra pessoa tentando agarrar, então, é uma coisa que transmite muita coisa, então, eu sinto falta disso, de estar na cena e registrar o acontecimento, e agora o que a gente tá no momento é justamente o oposto, é de pensar, produzir as ideias, imaginar o que que vai, quais são as imagens que a gente quer captar, se inspirar, é processo criativo, tá ligado? Então, mais do que nunca, a gente precisa se dedicar ao processo criativo antes de sair de casa, porque se a gente for fazer alguma fotografia durante a pandemia e a gente chegar na hora e a inspiração não bater, você vai voltar para casa sem nada, isso é treta, né? Ainda mais agora que a gente já tá fazendo tão pouco. Então, acho que, sei lá, pra mim, é muito difícil, mano. Eu gosto de estar na rua, eu gosto de estar na aglomeração, mas estamos aqui, firmão, focado em fazer o que dá pra fazer por enquanto. Então, enquanto eu não tô tanto com fotografia, tem sido inspirador, porque tanta limitação me fez pensar sobre novas possibilidades. Não só refazer, tipo assim, eu fico pensando,
ah, é legal refazer uma coisa, que nem a live, é legal fazer uma live. Mas só que uma live não é um show. A live é uma reprodução de um show. Mas o que, como artista, a gente pode fazer como músico, usando o audiovisual, que pode ser um final, não uma reprodução de alguma coisa. E aí, pensando aqui com a minha galera, a gente está na produção de um filme para a minha banda. Por quê? Porque a gente queria fazer uma trilha sonora, a gente quer fazer um disco. A gente pensou, por que não uma trilha sonora? A gente ficou pensando, mas trilha sonora do quê? Ah, então a gente tem que fazer um filme. E aí a gente está fazendo um filme sobre esse momento de pandemia, sobre São Paulo, sobre arte urbana, sobre saúde mental, tá ligado? Nosso, apresentando a nossa banca, quem a gente é, com quem a gente anda. Então a gente está no processo de escrever isso, roteiro, tá ligado? De argumento, né? De pensar na produção e para quando a gente definir, a gente ir direto ao ponto. Então é isso mais ou menos. Tem sido desafios, mas desafios acho que abre a mente, limitação abre a mente para a gente pensar além do que geralmente a gente pensaria. Bom, pessoal, eu gostaria que vocês passassem algumas dicas para a galera que quer começar na fotografia, quais coletivos procurar aqui na cidade, com quem falar, tal, para esse pessoal que está a fim de entrar nesse universo da fotografia e se enturmar, né? E eu também gostaria de saber se vocês pensam em ministrar algum curso, já deram algum curso sobre fotografia, ou se vocês têm alguma intenção de trabalhar nessa questão de ensino mesmo, né, para a galera que está a fim de saber um pouco mais sobre a área e tal. Então, para quem está começando, eu vou indicar o SESC, que tem uma programação maravilhosa aí de cursos. Não sei como é que está, como é que vai ser os próximos que vão acontecer. Aqui na cidade, para fotografia, eu vou indicar os coletivos que a gente tem, que acolhe quem está começando. Não tem problema você ter câmera, qual câmera você tem, se você fotografa com o celular. O coletivo de fotógrafas guarulhenses, ele acolhe todas as fotógrafas, sem distinção de equipamento ou de nada, e as meninas estão sempre super disponíveis para trocar. A gente tem um grupo que a gente conversa sempre, sempre está indicando equipamento, indicando onde pode revelar a foto, qual o melhor jeito de fazer um tipo de fotografia. Todo mundo é muito solícito nesse sentido. O coletivo de 308, ele tem um núcleo de fotografia também, inclusive eles têm um laboratório de revelação analógica. No 308 já ofereceram oficina para fotografia analógica. Então vale a pena estar atento ao que os artistas estão realizando, porque eles também costumam dar formações. Essa formação mesmo que eu estou fazendo de forma online por conta da pandemia, eu gostaria que ela tivesse se realizado no SESC aqui da cidade, porque o meu aprendizado, ele se deu nesse fortalecimento que outros artistas que eu conhecia, ao eu ver as suas realizações, ao eu ver a produção artística dessas pessoas, isso me fazia sentir capaz. Então, eu gosto muito de, durante a extensão do curso que eu estou estudando, que eu estou montando, que eu estou realizando, poder passar o conhecimento desses artistas que me fizeram me sentir capaz, me empoderaram para que eu me considerasse uma fotógrafa hoje. Então, dentro da minha grade de ensino, eu coloco a arte dessas pessoas da cidade, que são grandes realizadores, que são artistas incríveis. E se um dia, futuramente, quando isso passar, eu poder realizar esse mesmo curso que eu estou fornecendo para minhas alunas de forma presencial, vai ser muito melhor até, porque eu acredito nessa forma desse ensino engajado, em que a gente no olho, na troca presencial, na troca de conhecimentos, a gente, é assim que se dá o nosso aprendizado, é uma forma de difundir o conhecimento. Quando a gente vê um dos nossos realizando, é uma forma que o conhecimento, ele parece mais real, ele parece mais conciso, ele parece possível, né?
E é isso. Eu tava até aí tentando combinar alguma coisa com o Moa, de fazer uma live com ele também de fotografia para apresentar os nossos trabalhos. Aí vou sonhar isso aí com ele aí. Honra máxima, vamos Demais. desenrolar assim. E pô, fico pensando aqui como eu comecei. Lembro que eu tinha uma câmera digital, quem é das antigas tá ligado na CyberShot, mas não Minha era nem primeira essa. câmera. Então, mas não era nem a CyberShot, era alguma outra marca que eu não consigo lembrar agora. E ela às vezes funcionava bem, às vezes era meio zicada, eu não conhecia, não conseguia mexer. E eu fui com ela para os shows, tá ligado? Então, o que eu recomendo a você é que, mano, todo mundo tem o um celular na mão, quer começar? Antes de você comprar a câmera, vai lá e desbrava seu celular, assiste os vídeos no YouTube que fala sobre. Tenta mexer nisso aí, tenta descobrir como funciona, porque pode ser essa pode ser a sua plataforma, tá ligado? Recomendo vocês conhecerem o trabalho do César Ovalle, é um cara que só trabalha, ele trabalha com a marca. O trabalho que ele põe ali no Instagram dele, que é César Ovalle, ele é só de fotografia de celular, ele viaja o mundo fazendo, acho que ele foi até com a. Tem uma parada muito doida que ele fez, ele foi com a tocha das Olimpíadas, tá ligado? Com foto de celular. Enfim. Nesse naipe, mas ele faz fotografia também. Um dos grandes trabalhos que ele fez foi com essa turnê do Sandy Júnior aí. Ele que fotografou todas essas fotos aí, são dele. Ele era o único fotógrafo dentro de um estádio. Enfim, vai lá, procura, o cara é monstro. Então, acho que é isso, tá ligado? Você tentar desbravar com o que você tem na mão para você se entender se você se identifica com isso ou não. Que eu vejo uma par de gente com umas câmeras e, tipo, mano, às vezes o celular do cara é melhor que a câmera que ele tem, tá ligado? E tem muito mais a ver. Enfim, e se for para investir, investe num curso, investe conhecimento, tá ligado? Primeiro, para você dominar o material e aí depois você ir para a câmera certa, tá ligado? Para o investimento certo. E vocês comentam, você, Dani, comentando sobre curso e tal. Eu lembro que eu fiz um na UNG, curso de verão. Acho que eu paguei 50 conto, coisa do tipo assim, ou foi de graça, sei lá. E o cara ensinou o que era velocidade da câmera, o que que é megapixel. E isso é muito básico, mas me destravou e me fez entender mais a fotografia, me deu mobilidade para eu poder fazer o que eu estava querendo fazer ali no começo. Aprender a mexer melhor com aquela tipo CyberShot que eu tinha. Então, procure os cursos básicos. A grande vantagem é o YouTube hoje. Esse curso que eu fiz foi uns 8, 10 anos atrás. Não tinha esse acesso tão fácil. Procura no YouTube, procura no Google e vai lá nessas lives que a gente falou, mano. Esses cursos, esses recursos que tem, que eu tenho certeza que vai ajudar você a sair do zero. Demais. Gente, estamos chegando aos finais, né, do nosso bate-papo Guarulhos, Mais Cultura em Pauta, uma iniciativa do SESC Guarulhos, falando com diversos artistas e produtores aqui da cidade. E nesse momento, eu sempre peço para vocês indicarem artistas da cidade, para o pessoal que está assistindo, né? A gente, dentro desse assunto todo que a gente falou, vamos deixar alguns links nos comentários deste vídeo, tá? Para vocês irem a fundo. E aí, só que no caso do fotógrafo e da fotógrafa, eu gostaria que vocês indicassem artistas da cidade que vocês já clicaram. E para a galera que está assistindo aí, dá aquele Google depois, ou também veja aí nos comentários o link dessa galera. Eu vou repetir alguns nomes que eu disse no começo, de artistas da cidade, dos artistas que a gente acompanhava no Projeto Essência. Tem artistas que ao longo do ano fizeram alguns lançamentos. Eu vou falar do Arley Noah, eu vou falar das Despejadas, que estão fazendo vários lançamentos aí durante o ano. Elas também têm uma série de lives que é legal de acompanhar no Instagram delas. Eu vou falar do Edgar, que é um artista da cidade que todo mundo tem muito orgulho e gosta muito dele. Eu vou falar do Victor Kali, eu vou falar
do João Perreca, que está sempre fazendo lançamentos aí. Eu vou falar de, como eu já falei, da Camila Rhodes, que também é a fotógrafa. Eu vou falar para conhecerem de novo o trabalho da Marina Pinto. Estou reforçando esses nomes, porque são artistas que são maravilhosos aqui da nossa cidade. E aí é uma infinidade. Conheçam a produção artística de Guarulhos, porque são pessoas que têm uma vasta assim gama de possibilidades dentro das áreas da arte. Nós temos cineastas, artistas plásticos, artistas da parte da música, que são diversos, com esses primeiros que eu citei são todos da área da música. Nós temos assim uma produção maravilhosa dentro da cidade, que eu sempre estou repetindo maravilhoso, porque é muito maravilhoso mesmo. O que a gente tem a aprender com essas pessoas não tá escrito assim. Vai faltar live para a gente poder citar todo mundo. Da hora, só monstro. Pô, eu amo essa cidade, né? Eu gosto muito porque essa galera aqui é. A galera que tá aqui é sinistra, aprendi com todo mundo me inspira. Diferentes fases que eu vivi, diferentes pessoas. Então fazem parte, inclusive, da minha existência como criativo, até mesmo como pessoa, tá ligado? Então. Que estão rolando hoje aí, quero falar sobre o que eu produzo, que é um batera que eu vim tocando aqui em Guarulhos, na Igreja Mente. Cara, você é louco, entrei na igreja, fiquei em choque. E aí, ele toca muito, toca todos os instrumentos. Hoje ele é baterista da Tássia Reis, também da Cintia Luz, e Neguinho do Cachê, tá bom, rapaziada. E ele acabou de lançar um trampo solo, vai lá, é o segundo. Experimental, parte 2, colaboração com vários artistas. Então é um cara a vocês prestarem atenção. Fora que ele me inspirou muito na hora que eu fui fazer um som sozinho, fazer umas rimas. Acho que foi ele, cara, que colocou o primeiro beat ali na minha mão. Então, Joe Produz, muito obrigado, irmão. Você é demais. Além do Joe Produz, quero falar sobre o Henrique Garcia, que foi o cara que me mostrou o que era slam, não conhecia. Ele tá num dos primeiros vídeos ali do Slam da Resistência. E ele é daqui de Guarulhos. Fez um rolê do circuito dos Slam de São Paulo. Nós só sempre troca ideia. É um cara que abre minha mente. É um cara que pensa sobre a sociedade. Procurem saber. Henrique Garcia, um grande poeta aqui da cidade. Jovem, bem jovem também. E quero enfatizar o trabalho do Malcolm, que é um cara que está representando Guarulhos no mundo, no Brasil e no mundo. Através da moda, sendo modelo, através das ideias, porque ele é um cara que, por mais que ele tenha 18 anos hoje, ele é um moleque visionário, que tem o pé no chão, que é pensador, tá ligado? E além disso, no som, né? Então ele lançou alguns sons nos últimos dias. Procure lá nas plataformas digitais, no YouTube, o moleque tem uns vídeos loucos. E é um jovem visionário aí, de GR, como a gente diz na cena do trap. Além disso, quero enfatizar o trampo do Lookout, mano. Vocês têm que conhecer o Lookout, é um visionário aqui de Guarulhos, moleque. Dentro do quarto dele, trabalhou com o Baco, lançou várias movimentações. Tipo, mano, ele que ensinou nós aqui de Guarulhos o que era o trap. E em cima disso, toda uma cena explodiu, tá ligado? Então, Rodrigo Lookout, quem não conhece tem que saber. Ele tem vários sons nas plataformas digitais também. E caramba, mano, tem vários caras. Tem o Cauê Damásio, que o moleque canta muito. E eu gosto muito do John Wallace, mano. Eu queria mais músicas do John Wallace, velho. O bicho é louco. O bicho é louco. Ele é da hora demais. Sei lá. John Wallace, faz mais música aí pra nós, vai, mano. E tem O muita. Moa. Não, o Moa foi falando, foi lembrando um monte de nome também. Oi? Então, tem uma infinidade, meu. Vamos fazer a thread, igual lá no Twitter, puxar o fio, colocar artistas de Guarulhos e aí vocês vão saber de vários. Mas procure saber, mano. Entra lá na página da Arrastão Cultural,
Procura saber o movimento das mulheres fotógrafas aí de Guarulhos, Projeto Essência. Entra por esses coletivos que aí, mano, vai abrir um fio de um monte de artista, tá ligado? Quem já tocou nos festival, no Manifest, todas essas paradas, entendeu? Tem muito cara bom, tem só gente cabreira. E eu amo Guarulhos. Também, às vezes, eu odeio, mas eu amo. Vou aproveitar. Deixa eu só falar mais dois nomes aí. Um que já se apresentou no Sesc, que é o Raízes de Baobá, que é um grupo que tem o Baobá, que tem seu trabalho autoral também, que está fazendo um trabalho de audiovisual muito legal, lançando no YouTube. Tem a Renata Barbosa, que faz parte do Raízes também, que também está com um trabalho de audiovisual muito bonito, lançado no YouTube. Tem a Naya Nellis, que é uma cantora também do... Todos que fazem parte do Raízes têm o seu trabalho autoral individual. Então, acompanha aí o Raízes, que tem pessoas maravilhosas dentro também. Demais. O Raízes de Baobá fez uma apresentação no auditório do Sesc no começo desse ano. Sensacional. Gente, eu gostaria de agradecer demais esse bate-papo com você, Dani. Com você, Moá, foi demais. A cada encontro com artistas aqui nesse projeto é mais legal, por conta que a todo bate-papo a gente vai descobrindo novos artistas, a gente vai vendo as dificuldades, anseios, histórias, como cada um está passando aqui esses tempos de pandemia, e mostrando para a galera que está no YouTube do SESC Guarulhos o quanto tem de artista na cidade. Procure saber. E para a gente finalizar, eu gostaria que vocês deixassem uma mensagem, qualquer uma, e as redes sociais de vocês, para a galera procurar saber mais o trabalho de todos vocês. Muito obrigado mais uma vez, Dani e Moá, e esse momento é de vocês agora. Para quem está começando na cidade, saiba que você está num polo de criatividade incrível, e você tem por onde buscar. Você tem que lutar pelos seus direitos aqui na cidade. Saiba que aqui na cidade a gente tem um conselho de cultura atuante, em que nós podemos fazer parte e saber o que está acontecendo na administração da cidade em relação à cultura. Nós temos um plano de cultura que foi implementado esse ano, um plano que foi desenvolvido ao longo de 10 anos, e agora ele precisa ser cobrado das autoridades para que ele realmente aconteça. Então, se você é atuante, se você tem interesse pela arte da cidade, se você é trabalhador da cultura, vá atrás disso, vá atrás de saber o que está acontecendo, o que você tem de possibilidade de acesso. E se você quiser conhecer mais do meu trabalho, você pode acessar. Eu tenho três Instagrams que eu tenho administrado atualmente, o meu pessoal do dia a dia, que eu vou publicando o que eu estou assistindo de live, o que eu estou realizando de trabalho, que é o Travou com 3 R's. Tenho Joana Dark, que é Joana com H, _ Dark com K, que lá tem uma produção mais artística, mais pessoal, em fotografia, mas tudo relacionado à arte. E eu tenho o do curso, que eu falei várias vezes aqui, que é @ Entreolhar-se, que é o nome do meu curso de fotografia voltado a mulheres negras. E lá vai acontecer também entrevista com outros artistas, e você pode acompanhar esse conteúdo, a abertura de novas inscrições, as novas turmas quando ocorrerem. Então é só conhecer lá. Obrigada, Sesc, obrigada, Perreca, pela oportunidade. É a minha primeira participação no Sesc de Guarulhos, espero que seja só a primeira, que venham outras aí. Obrigada pela oportunidade de partilhar um pouco do que a gente está pensando aí com vocês. Oh, boa! Obrigado, Moa! Oh, salve, Dani! A hora tá aqui com você. O que eu posso dizer para vocês é... A gente está vivendo um momento diferente, né? Então a gente não tem que ficar desesperado em conseguir tudo que a gente precisa. Tudo que a gente estava fazendo antes, entendeu? É um novo momento, são novas ferramentas, novos formatos. E é muito treto que a gente está vivendo. Muita gente está morrendo, né? E eu tenho pensado o quanto isso tem impactado a gente.
porque a gente continuou a correria, a vida, como se nada tivesse acontecido. É isso que a gente quer tentar viver. Mas, para alguns de nós, é como se fosse um estresse pós-traumático, tá ligado? Um soldado que volta de uma guerra, alguém que vive uma guerra, alguém que vive uma situação muito difícil, vários de nós. É, ficou doente, tá ligado? Algumas pessoas perderam entes queridos. E isso é muito delicado, então é diferente. Então não tente acelerar as coisas, tá ligado? Viva um dia de cada vez, 1% todo dia, tá ligado? Ou na verdade é 99% de suor, 1% de inspiração. É, continue fazendo as suas coisas, tenta manter um ritmo e você vai chegar lá de pouquinho em pouquinho, a gente vai construindo, tá ligado? E a gente vai fazendo a diferença. E olhe pro lado, tá ligado? É, eu gosto muito, eu sou muito inspirado por quem Jesus foi na Terra, tá ligado? Pelas histórias, parábolas. E, mano, ame ao próximo como a ti mesmo, mano. Tem uma parte de gente precisando de alguma coisa, a gente sempre tem alguma coisa sobrando. Olha pro seu lado, fortalece quem tá precisando. E medite, tá ligado? Aproveite o silêncio. O mundo parou, mano. Tenta ligar as máquinas enquanto tá tudo desligado. Aproveita que o mundo parou e para também, mano. Conhece o seu interior, mano. Fica em paz. Medite. Leia mais. Leia livros. Se conecte espiritualmente, tá ligado? Se conecte com Deus. E eu tenho certeza que você vai viver essa pandemia de uma forma diferente, porque tem sido treta. E cuide da sua a saúde mental, é muito importante, mano. Cuide da sua saúde mental. Tem vários recursos disponíveis aí hoje, desde pessoas que estão fazendo atendimento, a pessoas falando sobre o tema. Se cuide, vamos se cuidar para revolucionar, certo? Fiquem na paz. E fale suas redes sociais, Moá, pra gente finalizar o programa. Moá Búfalo. Moá Búfalo, meu Instagram, não tem muita fotografia que eu faço, tem um destaque lá, tem várias fotografias, até comento um pouquinho. É, e da minha banda, Rock Lumière, encosta, estamos lançando só as brabas. Demais. Obrigado você que ficou até o final, compartilhe esse vídeo com seus amigos, nas suas redes sociais, e até o próximo programa. Fui!